Dona Camila. Bom dia. É hoje que a senhora vai tirar as palhas do licuri? Com certeza, já estou me preparando para ir para a roça, para o mato, a caatinga, arrancar a palha do ariri, não é do licuri, do ariri. Ah, do ariri. É, que vai fazer a esteira. Nossa. Que o ariri é da família do licuri. Com certeza, é o filho do licuri. É, mas o licuri a senhora usa também para algumas coisas, né? Eu uso para fazer a trança do chapéu. E fazer também as bolsas também. A gente faz umas bolsinhas de palha de licuri. Que é pra agora na festa do São João mesmo, a gente usar o licor, o litro de licor e o litro de vinho. Que coloca dentro dessa bolsa. Coloca dentro da bolsa e faz ela toda enfeitadinha. Deixa eu lhe perguntar, esse chapéu que a senhora tá é feito da palha do licuri? Com a palha do ariri. Essa daqui é da palha do ariri, ó. O chapéu. O chapéu. Ah. E a gente faz também com a palha do licuri também. Ah, faz com os dois. Com certeza. São tudo da mesma família, só que tem um pouco de diferença, né? Com certeza, porque o licuri, ele dá mais alto e o ariri, a palha do ariri, ela dá mais baixa. Tá pronta já pra ir? Tá, vamos lá. Vai levar nenhum facão? Não, não quero facão não, lá eu arranco de mão. Então tem muita força, né? Com certeza. Beleza, dona Camila, então vamos seguir adiante. Chegamos aqui na fazenda da dona Camila. É nesse terreno aí, dona Camila, que vamos fazer a filmagem? É aqui mesmo, nós vamos com as palhas. Aqui já dá pra ver, né? Os pés de licuri. Com certeza. Pé de licuri aqui, ó. Ô, dona Camila, deixa eu perguntar aqui rapidão pra senhora. A senhora, quando vivia com seu pai, qual era o meio de transporte que a senhora tinha? Era carroça. Usava no burro? Isto. E mais era de pé, a gente andava mais era de pé. Porque não tinha. Não tinha bicicleta, não tinha essas coisas, tudo era carroça, então de pé. Nós tínhamos que andar de pé. A senhora usava mais a questão da carroça quando ia pra mais longe? Bom, nós ia pra feira. Tá carregando alguma mercadoria, isso, alguma coisa? Isso, minha mãe fazia o doce da batata de umbu. E aí agora meu pai fazia os cabrestos de corda, de croar, pra ele vender. E nós fazíamos esteiras pra moda a gente ir pra rua vender. Aí nós botava tudo na carroça e a gente ia pra levar tudo. E a senhora aprendeu a fazer esses doces com suas mães? Aprendi. O doce da banana, o doce da do batata de umbu, o doce do mamão de viado e o doce de mamão. Tudo isso que ela fazia, a gente aprendeu. E o doce do licuri também, aprendi com a minha mãe. Eu quero que a senhora mostre quando a gente chegar lá na caatinga, se a gente achar o coroá, que é da família do cinzal, pra gente mostrar aqui pras pessoas também, como antigamente, antes de ver a questão industrial, né? Que hoje o povo compra a corda tudo pronta. É. Antigamente você ia pro mato, arrancava, croava, tecer a corda. Pra fazer a corda. Hoje já compra tudo pronto. Hoje já compra tudo pronto. A senhora acredita que ainda tem alguém que faça esse tipo de... Porque isso aí é um artesão, né? Aham. Uhum. Tem, ainda tem gente que faz ainda. Que ainda usa o croá pra fazer corda. Ainda usa o croá pra fazer a corda. Então vamos lá, vamos seguindo aí, dona Camila. Vamos lá. A senhora vem fazer a retirada da palha só ou vem com alguém? Eu venho sozinha, Deus. Não vem ninguém comigo, não. Mas não tem medo de bicho? Não, não tenho medo de nada. Só Deus e Nossa Senhora que está no meu comando. Dona Camila, a senhora já viu contar a história da caipora? Eu já. A senhora acredita? Acredito que ela já me pegou um dia aqui na caatinga. É mesmo? Foi, eu sozinha. E para eu conseguir sair, foi obrigado a chamar as almas vaqueiras para me mostrar. E naqueles momentos ela me mostrou a varedinha de eu ir embora. Ah, aqui no caso a senhora acha que se atrapalhou com a presença dela? Com certeza. Aí eu fiquei dentro da caatinga sozinha, vou para frente e para trás, eu não conseguia.
achar o caminho que eu passei. E naquele momento que eu me apeguei com essa alma vaqueira, eu consegui sair no caminho e vim embora. Agora, através da nossa fé. Se você não tiver fé, não adianta, não. Senhora, acha que tem alguma coisa que o povo usava antigamente para, tipo, afastar, espantar essa... A caipora, como muita gente às vezes conta, que a caipora, se você cruzasse o rastro dela, alguma coisa assim, né? Com certeza. Se você cruzar o rastro dela, você... É difícil. E para você conseguir, você tinha que ter ou um dente de alho, ou então um pacotinho de fumo na sua mão para você oferecer a ela. Para ela poder sair, para você acertar o caminho. E aqui tem bastante licuri, né, dona Camila? Tem muito, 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 muito mesmo. Muito licuri. Pois é. Isso quer dizer que tem muita matéria-prima para a senhora, né? Com certeza. Aqui tem muita coisa para eu fazer com esse licuri. E esses bodes aí, dona Camila? Esses bodes aqui é da gente, dos nossos filhos. Cria tudo aqui. Dona Camila, a senhora... Antigamente o povo criava muitos filhos com leite de cabra, né? Com certeza. Meus filhos mesmo foram criados tudo com leite de cabra. Hoje o povo usa um leite industrial, aquela coisa. Mas antigamente tinha que se apegar com isso, né? Com certeza. Qualquer coisa que a criança sentia, o nosso pai dizia, dá leite de cabra, dá leite de cabra. E criava a criança, ele crescia saudinho. E o leite de cabra, ele é forte para os negros, para a memória. Então eu fui criado meus filhos tudo com leite de cabra. Porque antigamente não tinha leite de gado para ninguém comprar. Aí nós criava leite de cabra. Dona Camila, os seus filhos teve cólica, essas coisas, quando nasceram ou não? Teve. A menina mais velha teve cólica, já os outros não teve não. E essa cólica a senhora curava com o quê? A gente curava com a reza e o chá. Ele dava o chá à criança e à reza. Chá de quê, dona Camila? Nós dava o chá, mas era de vacedeira. Ah, erva cedeira. É, o chá da erva cedeira. Ah, entendi. Aqui é o curral onde prende seus bodes, né? Com certeza. Aí o curral, aí a licurizada, tudo empilhado pra quebrar. E aí a palha aí, ó. É, dona Camila, tá uma mata aqui, viu? O esterco, ó, pra gente botar nas plantas. Esse adubo que vocês tiram aqui, usa? Pra botar nas plantas, na verdura que a gente plantar. Olha aqui o aririoba, que é diferente do licuri, mas só que é o mesmo licuri, só que aqui chama aririoba. Aririoba. É, esse aqui a gente não deixa ele secar, não. Quando ele tá maduro, quando ele tá de vez, aí você quebra ele e sai já os bagos. Aí não carece, a gente deixa ele secar, não. Na verdade, eles são tudo, aparentemente, olhando assim, você vai dizer que é um pé de licuri. Só que o caroço é diferente, né? O coquinho é diferente, né? É diferente. Agora mesmo ele tá tendo, olha, tem um cacho de vez e tem um cacho maduro, ó. Olha ele lá dentro, o cacho que maduro. Que ali já tá pronto pro consumo, né? É, que aí já tá caindo aqui no chão, ó. Aí é aqui que a senhora vai fazer a retirada, né? Com certeza. Aí, ó. Ele aqui já tá maduro. O aririoba. A senhora consegue quebrar um aí pra gente mostrar aqui pro pessoal? Vamos ver se a gente consegue quebrar. Procurar aqui uma pedra. Pra gente quebrar. Olha pras camas de licuri como tá aqui, ó. É, bastante licuri. Deixa eu ver. Onde é que eu vou quebrar ele? Esse licuri aqui, os bodes já tirou a fibra, né? Do caroço. Já. Na verdade, aí o aririoba, ó. Aí, ó. Aí pode comer na hora, pode né? Pode comer na hora. Aqui pode comer na hora. Não tem problema. Aqui. Já o licuri, se a senhora quebrar, o bago não sai, né? Não, não, não. Aí, ó o bago dele aí, ó. Rapaz. Ó. Olha como sai inteirinho. Inteirinho, ó. E tá maduro, ó. Já o licuri não sai, não. Quebra um licuri desse pra ver a diferença, dona Camila. Aí. É, o licuri já não sai, já esbagaça e não sai, né? Não, aqui tem que deixar secar. A aririoba, como diz dona Camila, ela sai o bago perfeitinho. Com certeza. Mas não quebrou. Dona Camila, eu tô percebendo aqui, a senhora falta um dedo das mãos, né? Falta. Que foi eu trabalhando com a carroça. Com a carroça de burro. Com a carroça de burro. E ela me imprensou e ela me imprensou no verso da cisterna. Que a gente chama, que a gente bota água. E aí cortou meu dedo. Aí eu perdi meu dedo. Eu só tenho um sozinho. Só
senhora tem alguma dificuldade? Tenho. Dificuldade muito, olha a diferença, ó. Pra ter cesteira, pra fazer qualquer coisa, eu tenho dificuldade, porque eu sinto falta do restinho do meu dedinho. É, porque a senhora com esse dedo aí, ele conta muito, né? Com certeza. Antes... Logo da mão esquerda. É, que é um dos dedos que apoia, né? Com Mas certeza. Assim, mesmo assim, a senhora não deixa de tecer. Não, não deixo não. Oi, não deixo não. Teço do mesmo jeito, deixa eu limpar a minha mão. Vamos lá pra gente ver onde que a senhora vai tirar as palhas pra fazer esteira. Aquele lado ali, ó. Tem umas multas de palha bonitas. Então vamos lá. Vamos lá. Aí, ó, dentro da caatinga. É. Clima tá bonito, choveu bastante. Com certeza. Nordeste verde. Aqui nós já roçou um pouco. É isso aqui. Preparando o solo pra... plantar mais alguma coisa, né, não, dona Camila? Olha aqui o croá. Aqui o croá, que nós chamamos de fazer as cordas. Ah, esse é o croá que a senhora fala? Esse é o croá que a gente fala. Ele tem uma fibra aí dentro? Aqui, ó. Tipo como se fosse a fibra do cinzal. Isto. Aí, ó. A gente arranca ele, tira aqui o espinho, porque tem muito espinho. Quando terminar, agora a gente corta isso aqui assim, ó. E aí agora a gente faz assim, ó, e tira a fibra. A senhora quer tirar aí pra mim, fazendo um favor? Quero. Pra me mostrar? Vou tirar pra você ver como é que a gente faz a fibra do croá. Que a senhora usa ela pra também... tecer a esteira. No caso, pra costurar... costurar a esteira. Ah. Pra unir uma trança na outra, né? A senhora usa esse. Isto. Aí, fazendo a retirada da trança... Perdão. Do croá. Da fibra do croá. Da fibra do croá. E seu pai usava pra fazer? Pra fazer corda e cabresto. Que a senhora falou no início do vídeo. Com certeza. Mas aí a senhora precisa esperar secar? Não. Aqui a gente acaba de tirar aqui, ó. Aí a gente bota só no sozinho. A gente pega, tira aqui a fibra dele, ó. Tá vendo aí, ó? Dona Camila. Aí, no caso, aqui só fica só a fibrinha mesmo. Ah, tirou todo o resíduo? Com certeza, tira o resíduo aqui. Aí nós tiramos o espinho, joga para o mato. E aqui, quando tiver meio seco, a gente pega, bota duas pecinhas assim, e aí agora vai tecendo a corda, ó. Ah. Ó, e aí a gente vai e faz a corda. Só que a corda a gente faz com duas peças, tá entendendo? Tô entendendo, dona. Aí agora faz a corda. Depois que faz a corda, aí agora vamos ver se aqui droba aqui. Faz aqui a cabeçada do cabresto. Vamos supor que enfia uma peça aqui por dentro dessa peça daqui. E aí agora vai tecendo a corda, que é pra ficar o tamanho do cabresto. Primeiro faz a cabeçada, né? Depois agora vem pra cá, enfia aqui por dentro, faz a focieira e aí faz o cabresto. Ou seja, não precisava ir na cidade comprar corda e fazer cabresto, né, doutor? Ia no mato. Não, meu pai já fazia assim. Vamos lá. Aí. Vamos agora ver a palha que a senhora vai tirar para fazer a esteira. Agora vamos embora lá, nas moitas das palhas. Então estamos aqui nos terrenos de Dona Camila. Dona Camila conhecida aqui na região como Camila Rezadeira, Camila Sambadeira. Bastante licuri maduro. Aí, ó, aqui um cacho de licuri maduro. Aí, primeiramente, ele fica novinho, que nem aquele de lá. Ele bota a busa, né? É, bota a busa. Dá a busa, transforma. Deixa eu aproximar aqui pro pessoal ver. Viu? Dona Camila, esse licuri, ele... Tem pessoas que chupa ele igualmente uma fruta mesmo, né? Com certeza. E o licuri pra gripe, como não tem. Quando ele tá madurinho assim, ó. Pode chupar até enjoar. O povo, tem gente que chupa ele e acredita que ajuda na... Com certeza. Na questão do corpo, quem tá gripado. Justamente. E outra coisa também, porque ele é tipo um mel. Ah. Ele é tipo um mel e aí é muito doce. Então aquele mel chega a sair grossinho. Então aquele mel é bom pra gripe, pra o catarro no peito, pra toda a vida, todas as coisas que você sentir o problema da gripe, você pode usar. Agora, como eu torno a dizer, o que vale é a fé das pessoas.
Mas tem gente que não acredita, né? Aí depois que o licuri cai, aí fica as buzinhas aqui, já seca, né? Aí a gente tira, joga pro mato. Aqui até barrer terreiro, a gente barre também. A senhora usa como vassoura? Como vassoura, já que você pegou, ó. Barreu os terreiros, faz o mesmo efeito também. Ô, dona Camila, o cacho, quando ele sai, aí vem, aí tem essa outra parte. Essa outra parte aí é o quê? Que a senhora pegou que jogou pra lá? Essa daqui já chama o engaço. Aqui e a já... outra que a senhora jogou lá? Aqui é a conca. Ah. Aqui é a conca. O que nós fazemos com essa conca? A conca aqui, ó, você bebe água, você vai pra roça, meu pai cansado de fazer. Você bebe água, você faz artesanato com a conca também. Ah, o artesanato. Isto, você faz também. Você pode fazer todo tipo que você quiser. Você pode cortar ela aqui, você vai fazer tipo uma mesinha e você vai levantar, assim, uma... Fazer um tipo de uma figura com buzo, com mucunã, com o próprio licuri. E você faz e faz o abelha. Tem gente também, dona Camila, que pinta o outro lado dela. Faz alguns desenhos, né? Com certeza, com certeza. Pinta aqui desse lado aqui, ó. E aí usa dentro de casa. Pinta aqui e pinta aqui também, ó. Tem pessoas tem pessoas que deixa ele até usa na roça como prato, né? É, com certeza. A gente, quando não tinha, nós ia pra roça, que meu pai esquecia de levar os pratos, chegava lá, a gente cortava, papai tirava e nós comia feijão ali aqui na conca, ó. E tem gente também que eles pegam a conca e aí eles usam, faz um tipo uma árvore de Natal. Aí eles colocam uma do lado de outra e colocam a lanterna aqui dentro, ó. E aí põe lá na tomada e eles fazem a luz do Natal. Na verdade, o licuri, eu acho que ele aproveita praticamente tudo dele. E tudo que aproveita dele faz um monte de coisa, né? Com certeza. É interessante. Assim, a natureza a gente sabe que ela tem os seus benefícios. Uhum. Que as pessoas precisam estar preservando, né? É, com certeza. Porque... se destruir a natureza, a gente vai retirar a nossa matéria-prima da onde? De canto nenhum, porque se a gente destruir aí, a gente não sabe nem explicar o que vem ser a natureza. É. Então vamos lá mostrar os licuri que a senhora faz a retirada para fazer as suas esteiras, fazer os seus chapéus, as suas bolsinhas para colocar os litros de licor. Aqui é onde é a catinga, que eu venho sozinha arrancar palha. Só eu e Deus e Nossa Senhora que me acompanha e me livra aqui dentro dessa catinga. Olha que maravilha aí, ó, a natureza. Aqui o... Aí esse é o coroá que as pessoas usam para fazer o que Dona Camila falou. As cordas, os cabrestos, tira a fibra. Dona Camila tira as fibras para fazer a esteira, costurar a esteira, unir uma trança na outra. Pra formar esteira. Aí, como é os pés de árvore, ó. Aqui chama unha de gato. Ah. Então, essa unha de gato aqui, o gado come. E a madeira a gente tira pra fazer a cerca. Quando ela tá bem grossa. Tudo isso da catinga. Agora vamos lá. Aqui já tô vendo. Aqui a palha, ó. Ah, dona Camila. E é rápido, hein, dona Camila? Ah, aqui é ligeiro. Aqui não dá trabalho, não. Mas a senhora escolhe as maiores, como que é? Não, eu arranco de todo jeito. Ah. Sem no olho, pronto. Eu arranco de todo jeito. No caso, é o último. Ô, dona Camila, aí não... Como é que diz? O pé da planta, ele não morre. Não. Aqui nunca morre. Aqui ele é vivo por vida. A senhora tá tirando essa... eu tô dizendo assim, ela não morre com a tirada do olho que a senhora tá tirando aí. Não, porque aqui, na verdade, quando a gente acaba de arrancar, já vem outro de vez. É, então isso não agride a natureza. Não, aqui, ó. Eu já arranquei essa aqui, ó, já tem outra, ó. Deixa eu mostrar aqui para as pessoas verem. Aí, dona Camila aí, fez a retirada, já tá vindo outro, ó. Aí. Então isso quer dizer que você tá fazendo as coisas de maneira... sem atrapalhar, a natureza não sofre com isso, né? Não. Estamos só tirando a matéria-prima dela e ela mesmo se reconstrói, né? Ela mesmo reconstrói, vende novamente. É que nem o croá você pega, arranca aqui, ó. Você arrancou essa aqui, já vem outro, ó.
Então... arrancando e vindo outra. Isso quer dizer que não atrapalha nada. Pois é. Você pode fazer a retirada. Não, não atrapalha aqui na minha. Tem vamos entrar pra Caatinga. O ariri, eu percebo, dona Camila, que ele não cresce igual o licuri, né? Não. Porque aqui a gente tá vendo a diferença aqui, ó. Esse é o ariri, como dona Camila fala, né? Com certeza. Olha aqui que coisa linda, ó. Como é que nasce? Esse como... é o ariri, que é da mesma família do licuri, mas da aí... da mesma família do licuri. Aí você percebe a diferença aqui, ó. Com certeza. O ariri, o tamanho do pé, e olha o tamanho do pé do licuri. Com certeza. Agora o licuri também, a senhora faz a retirada do olho. Do olho. Pra fazer o chapéu e as capangas. Porque o chapéu e as capangas é feito do olho. A palha do... Dona Camila, a palha do licuri, ela é mais forte que a palha do ariri? Ela é mais forte do que a palha do licuri. Do ariri. Ô, dona Camila, a palha do licuri, o povo usava antigamente em quê? A palha do licuri eles usavam em casa, né? Fazia cobertura das casas, que antigamente não tinha telha, essas coisas, que ninguém tinha condições de comprar telha. Aí o pessoal tirava a palha do licuri, tecia ela todinha e voltava e fazia a coberta das casas e voltava e fazia as paredes. E era bem feita, em casa de tapa. Amarrava umas varas assim dos lados, os quatro cantos. E quando terminava agora, a gente ia botando as palhas e aí ia fechando. Descendo. Quando tava, ficava fechadinha, meio que nada passava. Ô, dona Camila, existiam algumas pessoas assim que o povo considerava profissional nessa área? Tinha muita gente lá que fazia mesmo e ensinava pra gente. Aí o povo já procurava mais aquelas pessoas, né? Já procurava aquelas pessoas que sabia que era pra ensinar o povo. No caso, fazia sua casa 100% da natureza. Com certeza. Não tirava nada da indústria. Não. Tudo na natureza que fazia. E o chão embaixo, dona Camila? Como que era? O piso da casa? O piso eu ficava na terra pura, a gente pegava e apilava todinho. Meu pai tinha um pau, pegava um pau e amarrava assim no outro, botava um cabo, vamos supor, e agora eles apilavam com aquela tábua. No caso, o chão batido. O chão batido, chega a ficar lisinho, lisinho mesmo. É. Você pensava que ali tinha era cimento, mas não era cimento. Era bem acabado, né? Bem acabadinho, nós jogando água e meu pai fazendo um acabamento. Hoje a gente vê as histórias aí, o povo contando, mas se for procurar uma casa dessa, já tá difícil, né? Já tá difícil, porque ninguém quer mais. É. Lá onde nós morávamos ainda existem essas casas ainda, mas aqui ninguém coisa mais não. É, dona Camila. Então vamos lá. É. Continue tirando suas palhas, que eu vou lhe perguntando aqui as coisas. Olha que coisa linda, gente. Esse aqui são os pés mais novos, esse daí já é o maior, esse né? Esse daqui é mais novo. Esses daqui já foi cortado, viu? Já foi cortado, já foi queimado, que meu esposo roçou e queimou. Aí como eles já nasceram tudinho de novamente, ó. Nasceram tudo de novo, ó. É, no caso ele fez tipo um rebaixamento da com caatinga, certeza. Né? Com certeza. Olha aqui, ó, o nascimento dela, como ela vem, ó. Aqui já tá, já saiu, já tá crescendo, ó. Aí já vem outra aqui, ó. É um na frente e outro atrás. Então isso quer dizer que nunca vai faltar palha pra senhora fazer não, esteira. Não, não falta não. Que não bom, falta, né? Não, meu irmão. A caatinga aqui é muito grande. Esse aí já é um pé maior que a palha já sai maior, né, dona Camila? Com certeza. Ou não interfere em nada? Com certeza. Olha aqui o cacho do ariri. Deixa eu mostrar. Olha que coisa linda. Olha o coquinho aí, né, dona Camila? Aí isto, o ariri, o coquinho. Aí o ariri chamado da palha. É, e as pessoas comem, né, dona Camila? Come a mesma coisa do outro também. É a mesma coisa, só que esse aqui, se você for quebrar ele maduro, ou ele de vez, você tem que raspar, porque ele tem um margozinho. Ah. Já o aririoba não. O aririoba não quer se Isso raspar, é interessante, não. Se alguém vier no Nordeste inventar de comer o ariri, ele tem que saber que ele vai ter que... Tem que raspar. Tem que raspar. É, com certeza. Aqui, ó, já no chão maduro, ó. Aqui já tá seco. O ariri. Ah, aqui aí, já ó. Caiu, já secou. Já caiu aqui, ó. A blusa dele, ó. Ah, já caiu aí o coquinho. Já caiu. Esse daí já caiu, já. A natureza. E suas belezas, suas riquezas. E dona Camila não utiliza ferramenta nenhuma. Não. É na mão. Não. Ela tira na mão mesmo.
Não utiliza nada. E é rápido. Ô, dona Camila, mas essa palha ela já tá pronta para fazer esteira, não, né? Não. Aqui a gente ainda vai lascar ela. Ah. Aqui quando chegar em casa, ó, eu lasco ela. E aí, igual quando acabar, eu lasco ela com a faca, boto ela para secar. Quando ela estiver bem chutinha, bem boazinha, não quero secar de vez, não, viu? Quando você vê que ela já tá bem mão, bem buchinha, aí a gente começa a tecer a esteira. Esse material que a senhora tirou aí e jogou fora, ele é o quê? É o talo. Ah. É. Ela tem um talo, ó. Aí, ó. Aqui é um talo. Aí a gente tem que tirar aqui esse talo. Ah. Aí fica só a palha. Isso, dona Camila. Pois é, vamos pra cá. Deixar bem claro aqui, porque as pessoas aí que assistem o vídeo e tiver interesse em aprender, né? Pode estar perguntando aí no canal. Meu Deus, eu só vim apanhar. Aqui outro cacho, ó, do Ariri. Tá vendo? Olha aí, ó. Quem tiver interesse aí em aprender, pode entrar lá no canal, tá perguntando, que dona Camila vai ensinando. Quiser vir fazer uma visita à dona Camila, ela vai ensinar também. Aqui na região tem mais pessoas que faz, além da senhora? Não, ninguém. Só eu mesmo. É, dona Camila. Tem que ensinar seus netos. Com certeza, já tô começando a ensinar. Pra eles irem aprendendo, né? É. E dona Camila vem de chinelo aí, ó. Que aqui não precisa de sapato, não. Não tem medo dos espinhos, dona Camila? Que nada. Aqui não entra nada. E quando entra espinho, a senhora faz o quê? Aí eu chego em casa, tiro. Pego um canivetinho e aí eu corto e tiro. É, vamos mais pra frente um pouco? Bora, dona Camila. Vamos lá. Tá. Aqui. Aqui tudo eu já sei dessa vareda aqui, ó. Você já conhece tudo aí? Já conheço tudo. Já sabe onde vai, onde não vai? Já, com certeza. Tá vendo? Aí, isso aí, ó. Dona Camila. Vai tirando aí que eu vou ir filmando aqui. Ó. Na verdade, dona Camila, esse trabalho da senhora é... A senhora faz por gosto, né? É, eu faço porque eu gosto mesmo que minha mãe fazia, nós foi criado, foi mais minha mãe nesses trabalhos, então eu faço por isso. Porque a gente sabe que às vezes não é todo mundo que quer estar fazendo isso mais, né? Não. Tem gente, ah, já aposentou, não quer fazer mais nada não, pois eu faço, eu continuo fazendo do mesmo jeito. Mesmo depois da sua aposentadoria, a senhora continua com as suas atividades? Do mesmo jeito. Aqui que lindo, ó. 5 cachos de ariri. Deixa eu mostrar aqui. Olha que coisa linda. No caso aí, olha. Olha que coisa linda. Aí é o ariri. É. Aí, e esse que cai no chão, ele acaba nascendo também, acaba, né? Acaba nascendo, porque a gente não pega o ariri que nem pega o licuri não, tá entendendo? E o licuri a gente pega mais, o ariri a gente pega. O ariri, ele, o grão dele não é tão explorado igual o licuri, né, dona Camila? Não, não, não. O pessoal come assim, pega pra fazer, usar como alimento, assim, mas não... Mas nunca é que nem o licuri. O licuri, ele tem o seu lado industrial, né? Com certeza. O licuri hoje o povo usa pra muitas coisas, né, dona Camila? Justamente, usa pra... faz o doce, faz o óleo do licuri, faz o leite do licuri... Faz tudo do licuri. Ração para porco, né? Ração para os porcos, para galinha. Então a gente não perde nada do licuri. Já o ariri não, o ariri é diferente. A senhora vem aqui quantas vezes na semana fazer isso? Talvez eu venha 2 vezes na semana. A senhora tira esse aqui e leva? Porque eu tiro e levo. Porque aí para ter cesteira, só é boa quando ela tá assim, branquinha. Aí quando ela chega aqui em certos tipos, aí já não dá mais para tecer esteira, porque ela já fica em outra cor. Já muda de cor. Já muda de cor. Então a senhora escolhe a questão do olho do ariri é porque
A palha é mais bonita, né? É mais bonita e é nova. E velha assim não tem como. É, a palha velha ela vai ficar muito escura, né? Na verdade, a palha velha ela fica que nem essas daqui. Ela vai ficando velha, ó. Não dá a mesma qualidade que a palha nova, né, dona Camila? Não, e aqui fica podre. Ela apodrece. É, ela põe aí com chatá, ó. Ela perde a resistência. É. Aí, ó, não tem como a gente tecer a esteira e nem o chapéu. E nem a capanga também. Então tem que ser tudo assim, ó. Quiserem aprender aí, ó. Agora eu vou juntar aqui, viu? Vou juntar aqui o molho da palha. A senhora vai juntar pra formar o... Vou formar o fecho da palha pra gente ir pra casa. Pronto, dona Camila. Oi. A senhora não vai retirar mais? Vamos. Vamos tirar mais outros molhos, né? Aí a gente vem pra aqui. Essas varedinhas aqui é dos bichos andar. O gado fica aqui dentro, as ovelhas. E aí eu sigo aqui pelo caminho das ovelhas. E tem outra coisa, eu não entro aqui na catinga calada, não. Eu entro assobiando, cantando, rezando. Que às vezes se passa a gente e diz assim, ó, tem uma pessoa ali dentro da catinga. E aí, sabe que eu tô ali dentro da catinga? Se eu me perder, eu disse, não, tinha uma pessoa ali dentro da catinga cantando e o pessoal vem atrás de mim, mas nunca aconteceu. Foi nesse mato aqui que a senhora acredita que se atrapalhou com a caipora? Foi nesse mato aqui que eu acredito que eu me atrapalhei com ela, porque eu tava mais minha comadre e tava mais meu esposo. Aí nós prendemos os bichos e enquanto eles estavam lá prendendo os bichos, eu vim arrancar as palhas. Os bichos que a senhora quer dizer? As cabras. É, as cabras, os bodes. É, os bodes. Aí agora nós estávamos prendendo os bodes, e aí eu disse, ó, João, fica aí que eu vou ali arrancar umas palhas. Aí eu vim arrancar as palhas, e quando eu cheguei aqui na catinga eu me perdi. E eu gritava a ele, mas minha comadre, e aí eu ouvia a voz deles de um lado, mas para mim era de outro. E quanto mais eu respondia, mais eu entrava para dentro da catinga, e eu sem acertar. E naqueles momentos eu parei, que eu estou parada aqui, e chamei por minhas almas vaqueiras, ô, minhas almas vaqueiras, mostra o caminho de minha casa. E naqueles momentos que eu baixei a cabeça, eu já estava no caminho de voltar. Então é por isso que eu digo que eu acredito muito em reza e em oração. É isso aí, dona Camila. Tem que ter fé em tudo que a gente faz, né? Com certeza. Se você não tiver fé, você não tem nada. Dizem que se você tiver fé, um copo de água cura, né? Com certeza, com certeza. Vamos ali naquelas moitas ali para nós terminar. Vamos. Dá para isso aqui, ó. A arleira do licuri aqui. Aí, a mata fechada. Tem bastante licuri. Pois é. Isso é. Aí, como tá as camas do licuri no chão. Aí, ó. E tem pessoas que fazem artesão com o caroço dele, né, dona Camila? Faz, depois de... O pessoal pega, faz uns rosarinhos, ó. Do caroço do licuri. O bago do licuri. Ah. Nós chamamos o bago do licuri. E o pessoal faz. Meu pai vendia muito, muito, muito. Quando nós era pequena, meu pai vendia na barraquinha dele. Nós fazia aqueles cordãozinhos com os bagos e meu pai vendia. Aqueles cordão que as pessoas usavam como tipo pulseira, à volta, né, dona Camila? Isto. Então aí nesse sistema aqui, o mandacaru, que é onde sustenta a seca do Nordeste. Né? É. Mandacaru. Esse mandacaru ele tem grande importância aqui também, né, dona Camila? Tem. Esse daqui chama mandacaru de facho. É, e o outro, que é mais grosso, é mais maior, chama mandacaru de boio. Dona Camila, o mandacaru de facho, o pessoal costuma dizer que ele tem uma... Como é que diz? Uma importância e o mandacaru de boi tem outra. O mandacaru de boi, qual a importância do mandacaru de boi? O mandacaru de boi, ele sempre é mais para dar ração ao gado. E a madeira dele é mais grossa, aí o pessoal racha e faz o tauba. E o mandacaru de faixa, eles acostumam fazer mais os cabrios, assim, para casa. Aquelas ripinhas. As ripas. Isto, faz aquelas ripinhas para casa, porque eles crescem muito grande. E aí você tira o tamanho que você vai fazer as ripas. Então é por isso que tem mais diferença de um para o outro. No caso, o mandacaru de boi é mais para ração. Mais para ração. E o mandacaru de facho, como a senhora está falando aí, ele é utilizado como madeiramento de casa. Com certeza, que faz aquelas ripas que meu pai fazia bastante mesmo. Quando tinha muito mandacaru, meu pai pegava e ele já cortava. E ainda tinha uma ciência, ele tinha que cortar o mandacaru numa noite escura.
Que era pra não dar gorgulho. Noite escura quer dizer sem lua? Sem lua. Sem lua. Porque na lua nova era muito claro, aí eles disse que não adiantava cortar não, por causa que dava bicho. A madeira dava muita praga. Dava muita praga. Aquele pozinho, e agora eles só tiraram de noite escura. É que nem aqui também, chama o quipé. O quipé também, ele é uma ração para os bichos também. E tem a madeira também, dá madeira também para cerca, mas só que você tem que cortar ele também numa noite escura também, que é para o modelo não adoecer a madeira. Ah, aí tem. Você vê. Tem essas importâncias, né? Pois é, aí você vê aí a madeira do quipé, né? A grossura da madeira do quipé. Isso aí vocês fazem como. Para fazer cerca? Para fazer cerca. Aqui, ó, tira. Vamos supor, aqui já tá no jeito, ó. Serra aqui embaixo e aí faz o morão de cerca. Que no. Galha, ó. No caso, essa planta, ela se reconstrói, né, dona Camila? Com certeza. Aí quando você corta ela, mas ela vem todinha novamente. Ela brota. No caso, não é ilegal. Você vai fazer a retirada para fazer a cerca, mas a madeira que ela se reconstrói muito rápido. Com certeza. E esse daqui, ó, aqui chama unha de gato. Ela aqui é unha de gato. Ela dá madeira também, para fazer cerca também. Ele é unha de gato porque ele tem um espinho parecido com a unha de gato, né? Isso. É por isso que o povo chama unha de gato. Aqui chama encó manso. Esse encó aqui também, a gente tira as varas dele e a gente marra em pé, assim, no estaleiro de maracujina. Ele tem umas frutas também que servem de remédio para animal, para dor de barriga de animal. A fruta dele serve como remédio para os animais com cólica, essas coisas, né? Animal, cavalo. Deixar claro aqui que a dona Camila fala animal. Quando a senhora fala animal, a senhora usa mais a questão animal cavalo, né? É isso mesmo. Já vamos embora? Vambora, vamos rodar por aqui para nós descer a rampa. É isso aí, dona Camila. Dona Camila já tem as veredas de andar. Aqui, ó. No caso, deixa eu lhe explicar também. Essa daqui, essa miudinha aqui, ela chama patioba. Patioba? É, patioba. Ela dá miudinha. Patioba, ela dá miudinha. Aí é outro tipo de ariri? É, não, é o mesmo ariri, tá vendo? Ah. É o mesmo ariri, mas só que a palha dele já é diferente. Ela já dá assim, fechadinha, ó. Ah. Ela não dá abertinha que nem as outras. Ah. Então aqui chama patioba. Entendi, né? Chama patioba. Só que ela no meio das outras, viu? Ela nasce no meio das outras também. Mas ela serve pra fazer a esteira? A mesma coisa, esteira e chapéu. Ah, dona Camila. É a mesma coisa, faz o mesmo efeito. Não tem diferença, não. Aí, dona Camila chegou lá da Caatinga, já fez a retirada das palhas. Agora a senhora tá fazendo o que aí, dona Camila? Eu tô lascando as palhas, tirando os talos da palha pra botar pra secar, pra tecer a esteira. Aí é o que a senhora falou lá na roça, aquele talo que a senhora mostrou. Isto. Tem que ser retirado. Tem que ser retirado. A gente tá vendo que seu netinho já tá aí do seu lado. Já, que ele já quer aprender também. É isso aí. É o João Neto. É. Sua avó ensina já alguma coisa pra você desde aí? Já. É, ela mandou eu pegar umas palhas, e eu pego seca, dou pra ela, né, vó? Isso aí é na hora que ela tá tecendo a esteira, né? No caso, você ajuda ela. É. Você vai pegando as palhas, vai acabando ali, ela vai pedindo pra você pegar. É. Aí você vai pegando. Vou pegando e dando a ela. No caso, você é auxiliar dela. Dona Camila, e essas palhas aí que a senhora tá fazendo isso aí, esse talo usa pra alguma coisa? Não, aqui os talos a gente joga pra o mato. Esse aí não tem importância? Não. Aqui a gente joga pra o mato. Tem gente que faz arupemba. Que é a peneira. Que é a peneira. Desse talo aqui mesmo, vai, e aí faz a peneira. Mas eu mesmo ainda não fiz, mas eu vou tentar. Essa palha que a senhora tá tirando aí, ela precisa ir pro sol? Precisa. Pra secar. Isto, já tô tirando aqui pra botar pra secar. A senhora espalha ela todinha nos terreiros, né? É. Ah, então,
A senhora vai para o mato, tira as palhas, escolhe o olho do ariri, que tem que ser essa palha. É. Aí quando chega em casa, a senhora faz a retirada dos talos. Isso. Põe para secar. Bota para secar e para voltar a tecer. Aí depois que ela tá seca, a senhora ainda faz alguns processos para secar. Faço, macego ela todinha com a dedeirinha, com a faca, para poder ir agora tecer. Ai, meu caminho. Então é. Isso é... É passo a passo aí que tem que estar fazendo. Sim, pegue lá. Ô, dona Camila, e o povo quando... Quando fazia as... quebra do licuri, né? Que o povo chamava. Uhum. Essas quebras do licuri o povo fazia... Reunia tipo mutirão, né? É. Faz aquela mutirão. E aí agora aí pega e a gente... Todo mundo tira. E fazia aquela disputa pra ver quem tirava mais licuri? Não, às vezes a gente cantava, era música, era cantiga de roda, pra moda a gente se divertir. E aí, ó, aqui é o olho do licuri. Depois nós conversa. É, aqui é o olho do licuri, ó. Ah. Então a palha tem que ficar que nem essa, ó. Essa daí a senhora usa pra fazer o quê? Pra fazer o chapéu e fazer a capanga. Essa aí já é diferente. É não... essa que já é diferente, que é do olho do licurizeiro, ó. Aí é do olho do licuri. Do licuri. E a esteira? A esteira é do ariri. Do olho do ariri. Isso, esse que nós acabamos, que eu acabei de arrancar agora. Ô, dona Camila, o povo tem uns negócios que falava que a mulher que quebrava bastante licuri já tava boa pra casar. Tem esses aí, a senhora sabia disso? Tem. Dizia a mulher que quebrava licuri já podia casar. Aprendeu a quebrar licuri, já pode casar. Aprendeu a quebrar licuri, já podia casar. Porque aí ela tinha um marido pra ajudar também. Ela quebrando licuri, o marido tirando e ela tirando também. A senhora lembra de alguma... A senhora fala cantiga, né? É. De alguma cantiga que a senhora cantava quando tava quebrando licuri? Quando nós tava quebrando licuri, a gente cantava... Dona da casa, eu aqui cheguei, traga a cachaça pra nós beber, pra nós beber, pra nós tomar, que nós tira licuri pra vadiar. É, dona Camila, e aí o povo ia começando, dizendo verso, né? É, e aí ia dizendo verso, e aí nós cantava... a roda de verso e a gente ia dizendo aqueles versos com as meninas. Cada uma dizia um verso. E aí juntava ali, tirava o licuri e o povo cantando verso e o serviço ia sendo feito. Ia sendo feito e aumentava. Aumentava bastante mesmo. Reunia aquele povo ali em volta. E com certeza. Ô, dona Camila, deixa eu perguntar uma coisa pra senhora. A senhora é uma pessoa muito conhecida aqui na região. O povo tem muita admiração por a senhora. E segundo o pessoal fala que a senhora é uma das pessoas aqui que tem mais afilhado aqui, né? Com certeza. A senhora tem noção quantos compadres e afilhados a senhora tem? Rapaz, eu já tô na faixa de 85 afilhados. 85 afilhados? 85 afilhados. Ou seja, a senhora deve ter um... Em média aí dos 85 compadres. Com certeza, ou até mais, porque na verdade que tem compadre de batizado, tem compadre de consagrado e tem compadre de crismar. Cada um é um pai. E nas fogueiras de São João, a senhora fazia batizado também, né? Fazia também, eu mesmo era quem fazia os batizados também. Como que era, as palavras que a senhora falava na hora do batizado? Na hora do batizado, aí nós chamamos São Felipe, São Tiago, São João, seja testemunha que nós vamos batizar esse afilhado. E aí jogava água, a vela, e aí a gente ainda tinha também o fogo, botava fogo assim num pau, e aí a gente saltava com os compadres, que era para poder batizar aquele menino. Que no caso usava da própria fogueira, da né? Da própria fogueira. Da própria fogueira. E aí era o chamado Padrinho de São João. Padrinho de São João, com certeza. É, dona Camila. O povo hoje não usa muito isso, mas... Antes a gente via muito essas coisas, né? Ia na fogueira. Isso. Aí aproveitava pra batizar as pessoas. Era. Chegava lá e batizava. É isso aí, dona Camila. Tem muita história pra contar a senhora e...
E o interessante é que a senhora não tá contando a história dos outros, a senhora tá contando a história do que a senhora fazia, né? E faz. Eu mesmo, que eu já fiz e faço. Nós cantávamos uma roda que dizia assim: Chopavão dourado, bateu asa e avô, sentou na laranjeira, laranjeira embalaçou, adeus pavão dourado. Minha mãe me deu uma surra, ninguém soube, ninguém viu, foi mó de um caneco d'água, que o moreno me pediu, adeus pavão dourado. A senhora cantava muito isso aí, né, com o pessoal? Cantava. E até hoje a senhora ainda tem suas colegas que faz isso, né? Faz. Aquelas rodas lá nos terreiros, o pessoal dá as mãos, né? Com certeza. E aí vão cantando versos. Aí vai cantando versos, cada uma diz um verso. E aí assim vai. Com certeza. Você já aprendeu alguma reza com sua avó? Aprendi. Pai Nosso. O Pai Nosso, né? É. Foi sua avó que lhe ensinou? Foi. Quando você vai dormir, você reza? Não. Tem que rezar, né? Mas sua avó já deve ter lhe ensinado, né? Já. E você não reza por quê? Quando eu for dormir nessa terceira vez, eu vou rezar. Vai rezar a reza que a avó ensinou. É. Como é a reza que a avó ensina? Pai nosso que está no céu, santificado seja o nosso nome. Venha a nós, a nosso reino, seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia, dai hoje. Você perdoe. Nossa vida. Nossa vida. Assim como nós. Assim. Assim como nós. Assim como nós perdoamos. A quem nos ofendeu. Assim que nós ofendeu. Exato. Não deixamos cair em tentação, mas livrar do mal. Amém. É isso aí, vai aprendendo com a dona Camila. E como que é a reza que a senhora ensina ele pra dormir, dona Camila? Eu ensino ele pra rezar, na hora que ele for dormir, Deus adiante, pai na guia, eu vou acompanhá-lo com a Ave Maria. Com Deus me deito, com Deus me levanto, 7 anjos acompanhados. 3 nos pés, 4 na cabeceira, Jesus Cristo na dianteira. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Bença pai, bença mãe e Nossa Senhora que me guarde. A senhora ensinou pra todos os seus filhos, né? Ensino pra todos, ensinei a todos. Se eles não aprenderam, né? Mas eu ensinei. Antes de dormir tinha que rezar, né, dona Camila? Tinha que rezar, sim. Se não, caía no couro. Com certeza. Era pra rezar, sim. Rezar e tomar bênção a pai e a mãe do céu, e a pai e a mãe. E quem tivesse ali também. Dona Camila, tem alguma arte feita aí? Pra gente mostrar. Tenho. Aqui? Aqui, ó. Esse daí é o que a senhora fez pra colocar os litros de licor. Com certeza. Aqui é pra colocar o litro de licor e o litro de vinho. Ah, dona Camila. Agora no período do São João, né? Isso, agora no período do São João. Então, esse acabamento aqui era pra nós botar um pano de chita, que é estampado, né? Ah. Mas eu botei essa aqui só pra amostra, pra mostrar o pessoal como é que eu faço. Ô, dona Camila, esses artesãos que a senhora tá fazendo, a senhora acaba enviando pra alguns lugares, né? Com certeza. Essas mesmas eu já tenho encomenda de mandar pra Feira de Santana. Já me encomendaram. 10. E essas esteiras a senhora já mandou até pra fora da Bahia, pra outros estados, né? Já mandei até pra São Paulo. Em São Paulo tem a esteira. Isso. Esteira da palha do licuri. Da palha do licuri. É jogar duas pra baixo, duas pra cima e pronto. Duas pra baixo, duas pra cima? Duas pra cima. A senhora tem noção quanto tempo demora pra fazer uma esteira dessa? Na verdade, se eu pegar uma semana de pé enfiado, eu faço uma. A senhora faz essas esteiras pra quê? Faço pra vender o pessoal, que o pessoal me pede pra fazer. Mas antes, quando a senhora fazia na sua casa, fazia pra quê? Pra usar? Pra vender, pra gente comprar as coisas pra nós, pra o nosso uso, roupa, calçado. Nós não esperávamos por pai nas mães, não. E também usava em casa, né? É, pra usar nas camas, pra gente dormir. Porque antigamente ninguém usava lençol. Usava era esteira. Além da esteira, a senhora faz o que mais com essas palhas? Com essas palhas aqui a gente faz o chapéu. Faz o chapéu e faz as bolsas também. A capanga, né? A capanga. Tudo a gente faz. Faz arupemba com... Vamos supor, com talo, que a gente tira o talo dela. E faz arupemba também. Que é, no caso, a peneira, né? Que é a peneira. Dona Camila, essas esteiras também o pessoal costumava fazer pra...
fazia tipo um lugar para armazenar milho. Botar milho, botar feijão, botar farinha. Chamava paió de esteira. O meu pai mesmo tinha. Antigamente nós guardava farinha, era aqui, ó. Fazia com aqueles sacos, chamava paió de esteira. E armazenava aí. E armazenava. De um ano a outro. Não faltava. Dona Camila, sua família tinha alguma cultura que deixou para vocês? Sua mãe, seu pai? Meu pai tinha cultura e minha mãe também. Meu pai, a cultura de meu pai era sambador e minha mãe era rezadeira. Aí ela rezava e a gente aprendeu a rezar com ela. A senhora aprendeu benzer com ela algumas rezas que eles usavam para doença, para alguma coisa? Uma parte eu aprendi com ela, que é a reza do olhado. E depois eu aprendi as outras rezas, que é de ventosidade, desmitidura, quando que a pessoa cai, quebra a perna, desmite. Aí eu aprendi comigo mesmo, eu vendo o povo rezar e eu aprendi. Reza de olhado, a senhora sabe? Reza de olhado, dor de barriga, dor de cabeça. Tinha um pessoal antigamente que eles faziam... Eles benziam quando o animal pegava bicheira, que às vezes não tinha medicamento para aplicar. Eles colocavam... Eles tinham alguém que rezava, né? Era, meu pai mesmo rezava, só que aí a reza de bicheira eu não aprendi. Nem de bicheira, nem de ataia-fogo eu não aprendi. Aprendi foi... Essas outras rezas, mas meu pai rezava. A taia-fogo era para controlar queimadas. Com certeza. Reza quatro cantos da roça e deixa um aberto, que é pro fogo ir embora. E quando dava lagarta na roça? Também, rezava também. Os quatro cantos e deixava um canto aberto, que era para largar e ir embora. E quando o animal ficava, às vezes, com ubre, a vaca paria, enchia o peito, né, demais. E... As pessoas costumavam dizer que era olhado, tinha que rezar. Com certeza, rezava e passava manteiga e dava banho com a malva branca. E penteava com pente virgem, que era para aquele leite soltar. E chá? Você conhece algum chá que toma, ao invés de estar tá tomando medicamento de farmácia, as pessoas acreditam muito nas ervas, né? É, pois é. O chá do alecrim de vaqueiro, o chá do quipé, que é para gripe, o chá do limão, chá de boldo, chá de arruda, então tudo isso era chá que a gente fazia. Chá de goiaba, pinha, pra dor de barriga. Não costumava usar remédio, né? Não, era tudo era chá. E os animais, quando adoecia, que tinha que dar algum remédio? Meu pai dava um cristé da folha do mamão. Usava babosa? Usava babosa também. E quando dava dor de barriga, a gente rezava com a cia mesmo. Da sela. A barrigueira, no caso. Era, a gente tirava e aí agora pegava e rezava o animal. Passava três vezes na barriga, pra lá e pra cá, e rezava e o animal ficava são. E a reza do engasgo, como eu vi algumas pessoas falando? Eu sei também, a reza do engasgo também. Não carece nem a gente lá onde o bicho tá. A gente, de cá mesmo a gente reza. E já é o suficiente. O que vale é a fé, né, dona Camila? Com certeza, o que nos cura é a fé. Não adianta você fazer nada que você não tiver a fé, que é a fé que nos cura. Será que seus filhos, seus netos, sabem algum tipo de reza? Eu acho que não, porque eles não aprenderam, não. Eu tenho vontade deles aprender. Mas só tem um que é mais esperto, que eu acho que se for para ensinar, ele aprende. Então, procura ensinar esse para ver se ele aprende. Eu vou procurar para poder ensinar ele. Ensinar ele? É, porque ele é muito inteligente. Ou então, quando o Chico Abelha vier lá de São Paulo, a senhora escreve a reza e ele vai, que ele vai vir passear aqui na Bahia. É pra vir mesmo, que é pra modo ele ver. E nós conhecer ele. A senhora sabe fazer algum tipo de doce com a fruta do licuri? Sei. Porque o licuri, ele dá bastante coisa. Quais são as coisas que o licuri importa pra vocês aqui? O leite, o óleo, o doce, que é a cocada, que nós chama. Tudo isso é importante para nós. O leite do licuri, a senhora utiliza em quê? No arroz, na galinha, no peixe. Até mesmo para fazer um doce, pode colocar, que é bom também. E o óleo do licuri?
O óleo do licuri é pra afinar a pele da pessoa. Usava como hidratante, é, né? É, usa, usa no cabelo. E frita ovos, frita carne, frita tudo. O óleo do licuri é gostoso. Então quer dizer que o licuri é uma planta muito importante aqui no Nordeste, né? Com certeza. Ele tem vários benefícios, né? O povo usava... Se falar. O povo usava as palhas pra fazer cobertura de casa, não é isso? Isto, cobria a casa. Primeiramente, o povo cobria as casas era com palha de licurizeiro. Depois só que apareceu. E as paredes eram feitas de quê? As paredes eram feitas de palha também. Outra hora era de tapa. Ah, parede de tapa. Pois é. E aí cobria com a palha. E os moradores, os pobrezinhos iam morar dentro. É, não tinha condição de fazer casa de... Pois é. De alvenaria. Com certeza. A senhora já morou em casa feita de palha? Não. Graças a Deus, nós moramos em casa feita de adubo. Nós só havia na forma... E fazia os adobos e meu pai levantava a casa. Adobo de massa crua. Isto, cavava um buraco, a terra e nós fazia o adobo. E quando a senhora cresceu, que chegou ao ponto de trabalhar, a senhora trabalhava na roça? Trabalhava na roça, mas meu pai ia roçar mato, e a gente ia encovarar quando não queimava o mato todo. Ele ia plantar capim, cavava as covas e nós plantava a semente do capim. Nós trabalhava plantando sisal, tudo isso... Era a nossa profissão. Cinzal é aquele que faz a fibra, né? Pro isso. Povo que hoje exporta para um monte de lugar. Com aquela certeza. Fibra utilizava para fazer um monte de coisa, é, né? Fazer a corda. Tem muita artesão que é feita através da... Do cinzal. Do cinzal. Pois é. Cascapanga, bolsa, tudo fazia com cinzal. Então é isso aí, dona Camila. Tem muita história para contar ainda. Pois é. E a palha do licuzeiro também é ração para bicho também, na seca. Ah, não palha é? Do licuri, né? Isso corta para os animais comer. Os animais comer no tempo da seca. Alguém diz que eles tiravam um pó da palha do licuri para comer também, né? Com certeza, minha mãe mesmo comeu. Não tinha farinha de mandioca? Não tinha farinha de mandioca. Aí tinha que fazer. Pois é, tinha que fazer aquele pó. Por que chamava broa, não sei como era. Fazia aquele pozinho, moía, fazia aquele pó para eles comer. Se não tinha nada para comer. É. A realidade hoje é outra, né? Com certeza. Apesar de que muitas coisas avançaram pro bem e outras pro mal, né? É. Tem tecnologia que ajudou, outras querendo ou não atrapalhou. Mas a senhora continua aí, viva. Viva em São Paulo, tá? E... Contando as histórias. Contando suas histórias, fazendo ainda suas coisas. Pois é. Com certeza. E eu quero até 100 anos. Às vezes passa do 100, né? Mas às vezes quando completar 100 anos não tem como mais. E as rezas que a senhora costumava rezar, os benditos? Continua do mesmo jeito. Aprendeu com sua mãe? Aprendi com minha mãe. Bendita, salve rainha, ladainha, senhor Deus, aprendi com meu pai, que era o final da reza, né? Ele rezava o senhor Deus e nós aprendemos. A senhora costuma rezar essas rezas em que época? Na quaresma e o mês mariano. Que é o mês de maio, como nós estamos agora. É isso aí. As novenas de Cosme Damião, as novenas de Santa Bárbara. Tudo isso a gente tem as nossas devoções. E nós não deixamos, não. A gente vai continuar assim. E a minha família me ajuda. Meus filhos, meu esposo. Tanto faz no samba, na reza... Eu rezo mais minhas filhas, meus filhos rezam mais eu, canta. Tudo isso, meus filhos, graças a Deus, eu sou abençoada pelos teus filhos que eu tenho. Porque eles gostam da cultura também. Vamos fazer aqui um samba pra animar o grupo. Bora lá, meu povo! Ô, doitador de Goiás, dois canarão sai um pouco. Vamos todos dar um viva, o meu amor chegou. Ô, meu amor chegou, telefona lá, meu bem. Vamos todos dar um beijo, meu amor tá chegando também. Ô, meu estado de Goiás, Deus camarão perguntou. Vamos todos dar um beijo, ô, meu amor chegou. Ô, meu amor chegou, telefona lá, meu bem. Ô, vamos todos dar um beijo, meu amor tá chegando também. Pedra da vira, baba boa. Quebra gabirala, ele é boa de quebrar. Oh, quebra gabirala, gabirala é boa. Quebra gabirala, ele é boa de quebrar. Oh, quebra gabirala, gabirala é boa. Quebra gabirala.
no sangue, né, dona Camila? Pois é. Puxa, o sangue puxa tanto da parte dos avôs como da parte da mãe. O pai é mais assim, mas o pai não importa, não. O pai é só pra fazer graça, somente. E seus netos? Alguns já sabem sambar, rezar? Sabe, oxe, eu tenho um netinho que, ei, meu Deus do céu, é uma pimenta malagueta. Samba, faz piega. E minhas netas também. Eu tenho duas netinhas também que já tá no ramo também. Ô, dona Camila, e no período junino? A quadrilha. São João. Nós faz a quadrilha. Aprendeu com quem fazer quadrilha? Eu aprendi com minha mãe, mas meu pai e meu irmão. Que meu irmão fazia todo ano. E aí segue até hoje. Segue até hoje. Trança fita, rezado do Natal, que nós sai nas casas, cantando reis. Então isso tudo eu aprendi, é uma cultura muito boa. E o Bumba Boi? Sim, o Bumba Boi também, nós aprendemos com meu pai, eu aprendi com meu pai. Meu pai fazia todo ano em janeiro, 6 de janeiro, que era o dia de reis. O Bumba Boi. É. É, tem o Queima do Judas também, é, que tem eu acredito o que a senhora Judo, conheça, né? E conheço também, que meu pai fazia lá no Pé de Serra, mas meus tios, os irmãos dele, aí ele já fazia, mas os tios. É, e nesse tempo, dona Camila, não tinha energia, usava o quê? Ah, candeeiro. Candeeiro é aquele fifó, né? É, isso mesmo. Queimava com... Com certeza. Nós pegávamos um litro de gás, antigamente, que era um litro de frango, e aí agora enchia do sisal, a fibra do sisal, aí molhava, despejava o óleo ali dentro e botava fogo. E era... ali era o fifó. Que era que iluminava para o povo dançar o forró. Com certeza, que era que iluminava. Outra hora nós pegávamos o litro de candeeiro e agora botava dois bicos, um do lado e um de outro. E aí de pendurar no varandado, que era para iluminar a quadrilha. Nós dançávamos. Não tinha energia. Que não tinha energia. É a luz do candeeiro. É, com certeza. A história do Nordeste é muito bonita e muito boa para se contar. É, essa curiosidade que tem no Nordeste, que algumas pessoas não conhecem. Os que conhecem vão recordar quando assistir esse vídeo, vão viver tudo isso de novo, né? Com certeza. E quem nunca viu, vem no Nordeste que ainda consegue ver muita coisa, viu? Vê muita coisa. Ainda tem muito negócio. Essa questão da quadrilha mesmo não tá tendo por conta... Da pandemia. Da pandemia, mas todo ano a senhora costuma fazer, né? Todo ano nós fazemos aqui no Pau d'Arquinho. Que é onde a senhora mora. É, que é onde eu moro. Continua aí firme e forte. Com certeza. E vamos pedir a Deus para as pessoas aprender para, por falta da senhora... Fazer no meu lugar. Fazer e recordar, né? É, pois é. Então é isso aí, dona Camila. Agora faça um convite para o Chico Abelha vir fazer uma visita no nosso Nordeste. Seu Chico, eu estou fazendo esse convite para o senhor vir aqui no Nordeste, porque no dia que o senhor vier, essa cultura que nós sabemos fazer, nós vamos fazer todas elas, ninguém sabe um pouquinho de cada uma, nós fazemos um pouquinho para o senhor ver como é a nossa cultura. E filmar e mostrar para o mundo todo que o canal do Chico Abelha é muito importante, o canal do Chico Abelha, a gente acompanha já há tempo. E ele vem divulgando coisa muito importante, né? Pois é, com certeza. E no dia que ele vier, nós temos muitas coisas para fazer. É o bolo do aipim, é o bolo da fubá, de milho, a paia da banana para a gente assar, e o doce do licuri, tudo isso nós vamos fazer. Que é para de cada um ele comer um pouquinho mais a gente. E aí o Chico Abelha, eu acompanho os vídeos dele, muito interessante os vídeos do Chico Abelha. Ele gosta muito de mostrar essas coisas mesmo, né? Coisa mais artesanal, mais natural. Chico Abelha, o canal dele é bem interessante. Na verdade, a cultura é muito importante, gente. Já chama cultura. É cultural. É pro mundo todo ver, né, dona Camila? O mundo todo vê o que é uma cultura. Então é isso aí, dona Camila. Continue com suas palhas. Vá tecer, vá costurar. Se Deus quiser. E as pessoas que tiverem interesse em aprender em costurar palha, pede pra gente... A gente fazer um vídeo dela costurando essas palhas, fazendo a esteira. Com certeza. Tudo natural aí, ó, tirado da roça. Não tem nada industrializado aqui. É tudo na base do artesão. Tudo maciadinha, as painhas e a dedeira. Ela usa essa dedeira pra não machucar o dedo, né, dona Camila? É, pra não entrar palha. Que pra não entrar palha no dedo da gente. E ela pega aqui, ó. Aí tá maciando, né? Tá aqui, tá maciando.
Chega, fica alvinha aí, ó, como é que tá as palhas. Essas pontas de palha que fica aí, a senhora faz o que depois? A gente corta, aqui agora a gente corta e joga pro mato. Vai ficar limpinha assim, ó. Toda limpinha. É, pra quando deitar tá macio, né? Com certeza, pra não furar a gente. Então é isso aí, dona Camila. Continue com o seu trabalho. Pois é, obrigado pela oportunidade que vocês têm e de me procurar pra fazer esse vídeo. Estamos aí, pra fazer mais, né? Se Deus quiser. E tem mais coisa pra filmar, mas... Tem. Ela trabalhando na roça. Com certeza. Bordando, na hora que eu estiver bordando, que a gente faz o pano de prato, faz toalha, faz lençol, faz tudo. Cada um dia eu faço uma coisa. Vovó. Vai, bate, vó, bate. Bate, vó. Ele gosta de bater só. Bate, mamãe, bate. Bate, vó, bate. Bate. Canta. Canta. Boi, boi, boi. Boi de currá. Solta meu boi, balança o cai. Boi, boi, boi. Boi de currá. Solta meu boi, balança o cai. Boi, boi, boi de currá. Solta meu boi, balança o cai. Boi, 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 que curra, solta meu boi, balança o carro.